time when you let me know what's really going on below. But now you never show that to me, do ya? But remember when I moved in you, and the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah, por favor, ensina.
Deus tem sempre um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu pude. Certo quanto o sol que brilha, irradia e vem iluminar o riso, a fé e o coração transbordando no mar. Ajuda a realizar o sonho de dois que querem transformar, construir um futuro juntos, encontrarão o seu par. Sente o amor que está em cada detalhe, no gesto do caminhar. Sente a doçura do olhar da moça de vestido branco, daquele que está esperando, de todos que estão celebrando este amor no altar. Diz onde está, tu és entendido. Maybe he will praise, then somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least. Go a little step, little more prepared, you'll be in the peace. Ever just as same.
Você chegar, é de conseguir passar para as pessoas o amor de Jesus, o caráter de Jesus, a pureza de Jesus, o cheiro de Jesus. E isso aqui, nós estamos aqui nessa noite não para fazer algo, nós estamos para cumprir a palavra de Deus. Isso aqui é um cumprimento de uma construção, de uma realização. E em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por este momento tão lindo e importante na nossa vida, por fazer parte da história da Emanuele, do Mateus. E eu quero agradecer aqui em primeiro lugar também todos os convidados, os parentes, amigos, irmãos e irmãs que saíram da sua casa para fazer parte dessa história. E agora eu quero fazer uma oração
para que Deus abençoe e continue abençoando essa cerimônia. Amém? E eu creio que nós vamos sair daqui tocados pelo Espírito Santo, tocados pela presença de Deus, porque aonde que tem dois ou mais reunidos, a presença de Deus se faz presente. O Senhor é real neste lugar. Amém? Coloca a mão no seu coração. Deixa um momento espiritual, um momento profético, um momento de nós entregarmos a nossa vida mais uma vez nas mãos do Senhor. Pai, em nome do Senhor Jesus, eis aqui a tua noiva, eis aqui para este casal tão lindo, puro, que o Senhor preparou, que o Senhor sonhou. E nessa noite, Pai, eu peço a bênção do Senhor sobre essa cerimônia, que o teu Espírito Santo, ele venha nos conduzir a todo momento, que cada palavra aqui sair, Deus, não seja palavras humanas, mas palavras do teu Espírito Santo, Pai. Nos guia, Pai, neste momento. E o Senhor é o nosso convidado de honra, Pai. Se nós chegamos até aqui, porque foi o Senhor que nos sustentou até aqui. E nós te agradecemos no nome de Jesus. Amém? Pode se sentar por um momento. Para nós, Mateus e Emanuel, é uma honra e um privilégio muito grande de fazer parte desse momento de vocês. Chegar até aqui não foi fácil. Não foi fácil. Mas valeu a pena estar aqui nessa noite. Amém? E eu creio que daqui para frente é uma nova história, um novo começo na vida de vocês. E as coisas vão começar a fazer sentido, aquilo que não fazia alguns dias atrás. Alguns acontecimentos atrás não fazia sentido, que vão começar a fazer sentido na vida de vocês. Amém? E antes, eu quero ler uma palavra, uma passagem, está lá em Romanos, capítulo 8, que eu creio que vai encaixar perfeitamente na vida de vocês e de muitos que estão aqui. E diz assim: sabemos que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que amam a Deus, dos que foram chamados de acordo com o seu propósito. Amém? E eu creio que essa palavra cai perfeitamente na vida de vocês. E dizer que vocês estão aqui só por amor ou só por felicidade ainda não é o ápice, não, ainda não é tudo. A coisa mais importante na vida do ser humano é quando você entende o seu propósito. É quando você entende aquilo que Deus quer na sua vida. E vocês estão aqui por causa de um propósito. Agora, o amor, ele vai ser construído, e enquanto este amor estiver completo, ele vai sustentar o propósito em toda a vida de vocês. Todo aquele que casa por felicidade ou por amor somente, se frustra ao longo da vida. Mas aquele que casa com propósito, ele vai para a eternidade, casado e feliz, para a honra e glória do Senhor. Então, vocês estão aqui debaixo do propósito. E aí, vocês vão entender que tudo cooperou para que vocês chegassem aqui. Porque Ele amou vocês primeiro, para que vocês chegassem aqui. E olhar para a Manuele, que para mim eu conheci, né, a minha sobrinha, que eu amo tanto, e ver o crescimento dela, e ver a Manuela por tudo que ela passou, por tudo aquilo que ela enfrentou, né, suas lágrimas, seus choros, né, o choro, falta de algumas coisas, necessidades, lutas, e você foi passando, você foi crescendo no meio disso tudo, e você foi ali lutando com todas as suas forças, com tudo aquilo que você tinha, você foi lutando, foi conquistando, foi acreditando. E aí, no longo da sua vida, várias feridas se abriram, mas olhar para você hoje, você se torna uma mulher de cicatriz. Só mulheres de cicatrizes podem continuar viver o sobrenatural do Senhor. E hoje, mano, você é uma mulher de cicatriz. Mostra que você não tem mais dor. Você foi curado de todo o seu passado. E hoje você aponta um norte para muitas mulheres feridas hoje que se encontram hoje. Muitas pessoas amarguradas, muitas mulheres sofrendo, mas você aponta a esperança para elas, porque você passou tudo, você superou todas as etapas da sua vida para chegar até aqui. E hoje você tem a honra
de dizer, Pai, as cicatrizes valem a pena passar por cada momento que eu passei. E aí você vai imaginar, por que eu passei tudo isso? Deus estava te preparando para esse momento. Tudo estava cooperando para que você fosse uma mulher melhor, uma mulher preparada, uma mulher capaz, uma mulher que ia passar por todos os momentos da sua vida aqui para frente e não iria murmurar. Porque você soube viver no muito, mas também você soube viver no pouco. Você soube ser amiga, e sua mãe sabe disso. Você se tornou a melhor amiga da sua mãe. Você se tornou, você também passou por um momento de mãe, você também foi mãe. Deus estava te treinando, Deus estava te preparando, Deus estava te capacitando, tudo estava cooperando, porque você foi chamado por Deus para cumprir um propósito na vida do pastor Mateus. Amém? Então você hoje é uma mulher curada. E muitas mulheres serão curadas através da sua vida, através da sua história. Amém? E eu olho para o Mateus. Quando eu conheci o Mateus, não sei muita coisa sobre a infância do Mateus. Mas quando nós conhecemos o Mateus também, cheio de superação, teve que amadurecer rápido, assumir responsabilidades rápido. Responsabilidade que você tentou fugir por várias vezes e não conseguiu. Mas isso também estava cooperando para que você se transformasse no homem que você é hoje. Amém? E aí, quando nós conhecemos o Mateus, mesmo tempo querendo demais e mesmo tempo indeciso demais, eu não sabia o que ele queria. Mas uma coisa eu enxergava no coração do Mateus: um homem segundo o coração de Deus. Alguém simples, humilde, mas sensível à voz do Espírito Santo. Andar com o Mateus é aprender com ele. Amém? E é tão interessante. O tempo que você passa com Mateus, você enxerga Deus na vida dele, porque ele busca o Senhor intensamente. E eu sei da importância que você foi para sua família. Espiritualmente falando, naturalmente falando, você foi um suporte na sua família. Amém? Também foi amigo da sua mãe. Eita Deus! Amém? Aprendeu com seu alvo. Então você tem muita coisa. Muita coisa que você hoje carrega para esse relacionamento. E aí eu te digo, será que Manu, ela vai completar você, ou será que Mateus vai completar Manu? Não. Sabe por quê? Quando Deus criou vocês, vocês estavam prontos, completos. Vocês têm tudo o que vocês precisam. Quando Deus uniu vocês, foi para que um somasse na vida do outro, não para que completasse o outro, porque vocês já são completos no Senhor Jesus. E isso é tão importante, que vocês não casam por necessidades, vocês estão casando pelo propósito de Deus. E o propósito de Deus é fazer a vontade de Deus. Amém? E aí, vocês vão aprender, vocês vão conquistar, vocês vão construir. Mas eu quero dizer para você que tudo cooperou, Mateus. Lembra nós arrumando sua casa? Tem que ver pastor pintando, gente, a casa. Falou para Manu: Manu, não vem aqui. Chega lá, Emanuel, vai lá, atrapalha a surpresa. Meu Deus. Mas tudo fazia parte do processo de preparação. Deus estava preparando tudo. Nos seus mínimos detalhes, pastor, Deus estava fazendo. Deus estava cuidando, Manu. E aí, a partir dessa noite, vocês vão se tornar mais livres ainda. Uma nova vida, uma nova página, uma nova história. Sonhos que vocês vão viver daqui para frente. Amém? Sem olhar para o passado. Olha para trás e vê essa gente toda. Povo lindo, são testemunhas que Deus, ele é real na vida de vocês. Amém? Pastor, você tem uma responsabilidade muito grande de amar, de cuidar. Outro pastor me procurou, meu irmão, e o povo falou que Manu ia começar a namorar. Eu falei: eu quero nem ver esse cara.
sabe nem o que é. Eu já falei, eu não quero nem conhecer ele. E aí foi começando, foi amolecendo, né? Mas Matheus também não foi bobo ou nada, foi chegando de mineiro. E aí ele se apresentou, nós conversamos. A gente viu que ele estava decidido a assumir um compromisso. E a Manuela também estava decidida a assumir um compromisso também. Aí vem falar assim, eles estão tão novinhos. Vocês já estão preparados internamente, amém? Porque vocês não vivem por aquilo que vocês veem, vocês vivem por fé. É por isso que vocês estão aqui. Amém? E que vocês continuem firmes no propósito de Deus. Amém, pastor? Ame essa mulher intensamente, com toda a intensidade, com toda a sua força. Mas não ame este homem com toda a sua força, com toda a intensidade. Cuide um do outro todos os dias. E vocês vão ver a glória de Deus todos os dias. O lar de vocês vai ser como o jardim do Éden. Tudo que vocês precisar vai ter dentro da casa de vocês. Amém? E Deus vai estar ali confirmando a palavra dele todos os dias. E uma coisa que eu quero dizer para os casais aqui, os dois casando aqui hoje, eles estão sinalizando que ainda é esperança para o relacionamento. Porque a constituição perfeita é casamento de Deus. Casamento ainda é perfeito e vai continuar sendo perfeito eternamente. Amém, irmãos? Então continua apostando em família, em casamento. Talvez você que está aqui nessa noite, talvez não sei como está o seu casamento, mas olhe para eles. Eles estão acreditando, eles estão confiando, eles têm esperança, porque eles sabem que isso é propósito de Deus. E no meio dessa tempestade toda, no meio desse mundo caótico, vocês encontraram paz. Só homens e mulheres de paz que vão entender o propósito no meio da guerra, no meio da tempestade. O homem de paz, pastor, que você teve que achar dentro de você. Pastor é um cara cheio de perguntas, irmão. E às vezes não tem resposta para quase nenhuma. Mas ele teve que achar paz dentro do coração dele. Amém? A paz não se compra, mas ela é alcançada pela fé do Senhor Jesus. Amém? Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Nós desejamos para vocês toda a felicidade. Que a bênção de Deus ele possa estar todos os dias na casa de vocês. Que a alegria do Senhor ela possa estar na vida de vocês todos os dias. E as pessoas, quando olhar para vocês, vão falar assim: eu quero casar, eu quero ser feliz como vocês são felizes. Por quê, irmãos? Porque vocês não estão pegando o modelo humano, vocês têm o modelo do céu. Amém? Vocês estão aqui cumprindo o propósito de Deus. E muitas pessoas, quando andarem com vocês, vão se aconselhar com vocês. E vocês vão falar assim: ei, casamento é o melhor lugar para estar. Amém? E aí o lar, ele é construído todos os dias. No nome de Jesus, amém? Bom, eu não podia deixar de falar, porque Deus, ele me mostrou Emanuele como aquela esposa que vai ouvir, aquela esposa que vai ouvir, vai pensar, joelhar, orar e perguntar para Deus: o que, que eu vou fazer? Qual a resposta que eu vou dar? Sabe, Manu, Deus, ele me mostra que vai ter poucas pessoas que vai ter esse dom de ouvir. E muitas pessoas desesperadas para falar. E você, Deus te fez para ouvir. Porque você vai ter a sabedoria do Senhor para poder direcionar essas pessoas que estão sem rumo, que estão aí, ó, perdidos, e você vai ouvir com muito amor, vai alinhar essa pessoa com muito amor, e essa pessoa vai começar a enxergar um novo horizonte. É isso que Deus me fala nessa noite. E para você, Matheus, ele admirou muito aquela atitude sua de não desistir dos seus sonhos.
tentaram tirar os seus sonhos, deixou seus sonhos bem distantes, e você falou assim: Deus, é o meu sonho. Aí Jesus falou: vai atrás dele. Aí você foi atrás dos seus sonhos. Lembra? Né? Ali foi uma luta, ali foi uma oração, ali foi joelho no chão. Aí você falou: pastora, meu sonho está indo embora. Eu falei: será, filho? Ah, Manu, eu não posso deixar de falar. Ô, filha, você realmente, você quer o Mateus ou não? Essa resposta eu preciso agora, porque Deus vai dar uma outra direção para o Mateus, se você não disser a verdade. E ela falou, tremendo, as mãozinhas tremendo, eu sentia. Ela falou: pastor, eu vou orar por ele. Eu vou orar por ele, pastor. Tipo, não deixa ele ir, não deixa. Aí eu fiquei na alegria, eu creio que aquela alegria foi tão grande para mim, porque Deus me deu um amor muito grande por esse menino, e ela já era filha, e ele chegou e ele se tornou um filho. Então eu queria os dois juntos. E quando foi esse sim, eu vou orar, nossa, ai, joelho no chão. E aqui está vocês dois, Mateus. Isso aí é porque Deus quis assim. Foi Deus que escreveu esse dia. Vocês vão ser muito felizes na face da terra. Na casa de vocês vai resplandecer a glória do Senhor todos os dias. Não abandona Jesus por nada desse mundo. Por nada. Amém? Jesus abençoe vocês. E pode contar conosco. Amém? Glória a Deus. Ai, se o pastor desistisse, eu não por ele. Glória a Deus. Amém? Estão felizes? Olha como é que tá linda. Eita Deus. Minha pitelzinha. Aleluia. Amém? Eu nunca imaginei, gente, que eu ia fazer o casamento da Maria. Olha o que, que Deus faz, irmãos. Nunca imaginei, nunca passou na minha cabeça que um dia eu estaria diante da Manuela, fazendo o casamento dela. Nunca imaginei. Aí a nossa bebezinha, a nossa Pitel. E por isso a gente está tão feliz por fazer parte disso tudo. Estamos aqui para vivenciar esse momento, não só agora, mas todos os dias além de vocês. Amém? E agora, quero perguntar para vocês, está todo mundo querendo ouvir isso aqui. Amém? Mateus de Oliveira Campos, você promete diante de Deus e das testemunhas receber Emanuel Vitória Pereira Andrade como sua legítima esposa para viver com ela conforme as leis de Deus sobre o casamento? Claro que sim. Aleluia! Amém! Promete amá-la, honrá-la, cuidar dela na enfermidade ou na saúde, na riqueza ou na pobreza, e manter-se fiel a ela enquanto vocês viverem? Prometo. Prometo. Eita Deus. Amém. Aleluia. Aleluia. Emanuel Vitória Pereira Andrade, você promete diante de Deus e das testemunhas receber Mateus de Oliveira Campos como seu legítimo esposo para viver com ele conforme as leis de Deus sobre o casamento? Sim. Aleluia. Valeu, gente. Sim. Aleluia. Promete amá-lo, honrá-lo, cuidar dele na enfermidade, na saúde, na riqueza ou na pobreza. Mantenha-se fiel a ele enquanto vocês viverem. Sim. Glória.
Amém? Aleluia. Quero chamar as alianças agora, no nome de Jesus. Neste momento, em nome do Senhor, nós como igreja, nós apresentamos ao Senhor essas alianças, ó Pai, que serão usadas. Ó Pai, isso aqui não é simplesmente algo simbólico, mas é algo espiritual que eles vão usar, Deus. Deus, em nome de Jesus, nós consagramos ao Senhor, repreendemos todo mal, nós repreendemos, ó Pai, toda inveja, repreendemos, ó Pai, toda cilada, toda armadilha, Pai. Essa aliança, Pai, ela aponta um novo, ela aponta, Pai, o propósito. Deus, que em nome de Jesus, antes deles terem, Pai, uma aliança com um com o outro, eles têm uma aliança com o Senhor, Pai. Então, Pai, em nome de Jesus, nós consagramos e apresentamos ao Senhor. Isso agora, Pai, é algo do reino, que é estabelecido sobre a vida deles, Pai, no nome de Jesus. Glória a Deus, santo é o Senhor. Amém, Jesus. Pode se sentar. Por que que a aliança é feita de ouro, irmãos? Por que, pastor? Porque o ouro é um material que, quando você chega a ele no fogo, toda a impureza sai. O ouro, quando você pule, quando você gasta um tempo cuidando desse ouro, ele vai brilhar cada vez mais. E o ouro, você não quer perder o ouro. Você guarda esse ouro. Eu quero dizer para vocês que essa aliança representa muito mais do que carregar algo no dedo. Ela representa a morte e a vida de Jesus pela vida de vocês. Porque Jesus fez uma aliança com vocês na cruz do Calvário. Então essa aliança é muito mais do que um metal precioso da terra. Ela começa no coração de Deus. Eu sei que vocês vão valorizar essa aliança. Porque essa aliança está no coração de vocês. Amém? E aí vai ter dias, mano, que essa aliança não vai estar brilhando tanto. Vai ter dia, pastor, essa aliança não vai estar brilhando tanto. E vai ser necessário vocês tirarem do dedo um pouquinho, pegar um pano e começar a polir de novo. Ou então, melhor, levar no lugar onde esse ouro vai ser aquecido. Vai ser acrescentado mais ouro. Eita, Deus, recebe o nome de Jesus. Com umas pedrinhas a mais. Recebe aí, mano. Vai ficar cada vez mais bonito, porque casamento é um investimento que a gente tem que investir todos os dias. Então valorize essa aliança. Amém? Porque antes de tudo isso, vocês têm uma aliança com o Senhor. Porque antes de vocês chegar um para o outro, vocês falaram, Pai, será que é da sua vontade? Vocês falaram, tenho certeza, vocês são crentes, é? Filhos de Deus. Vocês perguntaram, Pai, isso é da sua vontade? O Mateus é para mim, Manoel é para mim, e eu tenho certeza que o Espírito Santo, ele confirmou isso no coração de vocês. Então lembre daquilo que traz esperança na vida de vocês. Vocês vão lembrar dessa noite. Amém? E eu sei que você, pastor, está cheio de palavras de amor, palavras sábias aí neste momento, para declarar para Manoel. Amém? Está preparado? Ninguém está preparado para esse momento. Glória a Deus. Você
Você quer alguns intercessores, alguns se posicionam ali, começa a interceder. Glória a Deus. Amém? Sabe, são poucas palavras para resumir, não dá para falar muito. Mas uma coisa que eu aprendi, que tudo na vida Deus nos ensina a conquistar. E o mais lindo de tudo é que você me ensinou a conquistar o amor. Você me ensinou a ser homem. Você me ensinou a dar cada passo na minha vida. Você me ensinou a respeitar processos. Você me ensinou a ser a pessoa que eu sou hoje. Você me fez amar mais. Você me fez respeitar mais. Você me fez crescer mais. Você me fez sair do estado de menino para homem. Me deu uma responsabilidade nas minhas mãos para resolver sozinho. Não porque você queria pesar na minha vida, mas porque você acreditava no meu potencial. E a recompensa que eu posso te dar isso foi o que Jesus fez por nós. Te amar até que Ele venha. Cuidar todos os dias de você. Todos os dias pela manhã. Ao nível de entregar minha própria vida por você. Você lembra uma pergunta que você fez uma vez? Você falou assim, amor, se eu morresse, como é que seria? Eu falei que eu ia morrer de solidão. Eu te amo. Pastores que à frente para cear com a gente, em nome de Jesus. Os pastores, cear. Eu quero estar, Senhor, e te amar.
é a fé, a esperança, a certeza, a clareza e a convicção que Jesus ele vai voltar e vai cear com a gente. A ceia ela aponta para a eternidade. A ceia ela não é algo natural, ela é espiritual. Amém? Ela traz um renovo tão grande na vida do cristão, daquele que crê no Senhor. A esperança que Jesus está vindo, que Jesus está chegando. E quando você participa dessa ceia, é como se você morresse e nascesse com Ele todas as vezes que você ceia. E eu fico imaginando Jesus agora, ó. Pastor Rômulo, pastores. A alegria de Jesus por este momento. Jesus está aqui nesse ambiente com os anjos. E aí nós vamos cear com Ele. Mas vai ter um dia que vocês vão cear a eternidade. E que na vida de vocês nunca venha faltar o pão e nem o vinho. Que nem que nunca venha faltar o alimento natural, nenhum alimento espiritual. Que vocês vão se alimentar deste pão vivo que é real na vida de vocês. O sangue traz pureza para nós. O sangue traz renovação. E aí nós vamos participar deste momento. Amém? Vamos orar. Pai, em nome do Senhor, eu te apresento, Pai, esse cálice. Eu te apresento, Pai, esse pão, que representa, Pai, o teu corpo que foi moído ali na cruz. O teu sangue foi derramado, ó Deus, por amor de nós. E nós estamos aqui, Deus, por causa desse ato de amor, por causa desse ato de coragem que o Senhor teve. O Senhor permaneceu fiel até o fim, Deus. E hoje nós estamos aqui, ó Deus, adorando o Senhor, ceando com o Senhor. E um dia estaremos sentados na mesa, na eternidade, ceando com o Senhor. Nós cremos, ó Pai, que o Senhor está voltando. Este casal, Pai, eles creem que o Senhor está voltando. Então, em nome de Jesus, nós consagramos ao Senhor. Amém? Glória a Deus. A palavra de Deus diz: pois eu recebi do Senhor, pois também lhe entreguei, que o Senhor Jesus na noite foi traído, tomou o pão, e tendo dado graça, partiu e disse: isso é meu corpo, que é dado em favor de vocês. Façam isso em memória de mim. Depois de se área tomou o cálice e disse: esse cálice é a nova aliança do meu sangue. Façam isso sempre que beberes em memória de mim. Amém? Bebamos todos em nome de Jesus.
isso. Glória a Deus. Aleluia. Vocês são videira. Vocês vão produzir frutos. E o fruto que um produzir vai ser um fruto para o outro. Amém? Vai ser tremendo na vida de vocês dois. Eu gostaria que você se ajoelhasse, chamar os pastores. Nós vamos orar. Que a igreja fique de pé, nós vamos orar por eles neste momento. Casal, Pai, que se prepararam, eles oraram, buscaram o Senhor, entregaram a vida deles, renunciaram, Pai, coisas, para que hoje eles estivessem aqui cumprindo, Pai, a Tua palavra. Então, Pai, nós como igreja, nós abençoamos a vida deles, nós abençoamos a vida financeira, a vida sentimental, a vida profissional, a vida conjugal. Ó, Pai, que o lar seja mais que abençoado pelo Senhor. Pai, que em nome de Jesus, ó, Pai, que venham sair palavras de bênção na boca deles. Que a provisão do Senhor esteja estabelecida sobre eles, ó Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nós, como igreja, nós reunimos agora e declaramos, ó Pai, toda sorte de bênção do Senhor. Declaramos saúde no relacionamento deles. Nós declaramos paz no relacionamento deles. Nós declaramos, ó Pai, eternidade do Senhor no relacionamento deles. E que eles iam ter um relacionamento diário com o Senhor. Em nome de Jesus. E que eles sejam produtivos para o reino, ó Pai. Que eles sejam produtivos para o propósito. Em nome de Jesus, que eles caminhem sobre a sua palavra, que eles caminhem no propósito, que eles caminhem, ó Pai, servindo o Senhor, que tudo aquilo que eles fizeram para daqui para frente seja para a honra e glória do Senhor, Pai. Em nome de Jesus, que eles sejam guiados pelo Espírito Santo todos os dias da vida deles, ó Pai, e assim nós declaramos o nome do Senhor. E a tua palavra diz que o teu Espírito nos ensinará todas as coisas, mas também nos lembrará daquilo que já foi dito. Então, Pai, que em nome de Jesus, que eles andem no Teu Espírito daqui para frente, todos os dias da vida deles, em nome de Jesus, que assim seja. Amém. Glória a Deus. Você pode aplaudir o Senhor? Aleluia. Aguenta um pouquinho, estamos já encerrando. Eles vão assinar agora o civil. Eles também estão casando aqui agora, no civil também. É inédito isso aí, meu irmão. Vocês procuram eles aí. É muito bacana isso. Eles não foram até o cartório. Estão casando civil aqui. Tem um documento todo, né? Tem testemunha, está tudo direitinho. Eles vão assinar agora, né, no nome de Jesus. Amém? Isso, Kelton. Thank you.
glória a Deus. Vocês estão casados, você viu? Eita glória, amém? Aleluias. Agora estão casados, você viu? Amém? Vamos ficar de pé mais uma vez? Eita Deus! Glória ao Senhor! Quero te agradecer, Deus. E aqui nós estamos, ó Pai, vivenciando o milagre do Senhor nessa noite. Nós te agradecemos porque nós sabemos que o Senhor é o Deus do casamento. Em nome de Jesus. E neste momento, eu como ministro do Evangelho, na autoridade do nome do Senhor Jesus, eu vos declaro, marido e mulher, vocês estão casados para a eternidade. Glória a Deus. Pode beijar seu esposo. Aleluia. Vai, agora vai, Deus. Está todo mundo olhando? Valeu não. Toma um beijinho. Eita Deus. Aleluia. Estão guardando energia, irmãos, é isso mesmo. Um beijo gasta muita energia, estão guardando energia, então. Movimento 365 músculos, é isso mesmo. Então, pode guardar energia, no nome de Jesus. Está certo. Amém?